O pequeno Miguel, de 9 anos, volta e meia sai no portão de casa na esperança de avistar ele, o Tição. O cavalo foi um presente do avô Wellington. Esse vídeo foi feito no dia em que o pintor buscou o animal, no Parque São Jorge, em Goiânia. O cavalo foi trazido para o bairro Chácara Santa Luzia, em Trindade, amarrado ao lado dessa carroça, puxado por esse outro cavalo. Tição foi colocado nesse terreno que fica em frente à casa da família a uma distância de 30 metros. No dia seguinte, o cavalo seria entregue a Miguel, mas do presente só sobrou isso, a corda na qual ele estava amarrado. O Wellington amarrou o tição aqui, ó, nesse toco, no dia 23 de dezembro, por volta das 11 horas da noite. Aqui tinha o mato necessário para ele se alimentar. Só que no dia 24, por volta das 7 horas da manhã, quando o Wellington chegou aqui, o tição tinha sumido, Wellington? Tinha sumido, só achei a corda dele. Eu marrei ele aqui pro lado de fora, do lado de dentro da chaga, porque estava sem pasto, sem capinha. Eu tinha que cortar a capinha pra ele lá. Marrei ele aqui pra passar a noite no outro dia. Só achei a corda aqui e notícia dele só tive lá no Maísa. E a corda estava arrebentada? Você acha que ele arrebentou mesmo e, e foi embora, fugiu? Eu acho que ela arrebentou e foi embora, fugiu, por causa dos foguetes, dos fogos no final de ano. E aí você acha que ele pode ter voltado para Goiânia? Eu acho que ele voltou para Goiânia, Que é um cavalo macho, procurando a Zé, o que ficava lá. Eu acho que ele voltou para Goiânia. É o costume dos outros animais que a gente compra assim fora fazer isso, volta para casa do dono antigo. Wellington refez o caminho até Goiânia na esperança de talvez encontrar tição, voltando para a antiga morada. Mas não achou nem rastro. Cheguei aí lá no eu tive notícia de um cavalo preto lá, cheguei lá, mas não encontrei nenhum. Andei lá bastante, não achei nenhum lá. Eu voltei para cá, pedi a Record para me ajudar e ver se eu acho esse cavalo, que eu dei ele pro meu neto. Meu neto tá preocupado demais com ele, querendo um cavalo. Aí sumiu, pedi a Record para me ajudar ver se eu achei ele. Miguel não se conforma com o rumo dessa história. Era o único neto sem cavalo. Eu gostei ganhar o cavalo, aí na hora que o cavalo chega ele vai embora, eu não gostei disso. Eu preciso de achar ele, me ajudar a achar ele. Quais são as características dele, hein, Wellington? Ele é preto, todo preto, não tá muito gordo, ele está magro, ele sumiu com um cabresto na cabeça, o cabresto dele está na cabeça dele, todo preto, ele anda de marcha, cavalo só de montar. Ele está machucado, ainda com as mordidas do outro cavalo que machucou ele lá onde eu comprei ele. Então, quem tiver qualquer informação sobre ele, achou que viu um parecido, pode entrar em contato? Pode entrar em contato, que eu... Busque ele não, ou não, ele ver, busquei ele na hora, mão ele tiver, eu vou buscar ele.